meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Vamos aí aos palpites do dia 24 do 12 de 2022, véspera de Natal. Desde já um Feliz Natal aí a todos os inscritos aí do canal, né? Na esquerda da tela você vai ficar aí com a minha grande amiga Verê, 9712, Banca Cash. Então, quem tiver a fim de baixar o aplicativo aí da Banca Cash, é só ligar no zap aí da minha amiga Verê, 9712. Aliás, vou até jogar esse Duque na coruja. Vou jogar o terno, que eu gosto de jogar 8712. Então, vou colocar 8712,97. Então, tá aí o viado aí com 96, 0243 do cavalo, 0875 aí do pavão. E agora, nas 18 horas. Só fizeram um balaio de gato, né? Muito gato, danado. Tá aí algumas duplas boas aí pra amanhã: viado e cavalo, viado e cabra, cabra e cavalo. E amanhã tem federal, né? Às 4 horas da tarde que fecha o jogo. Depois a gente volta só no domingo ou na segunda? É, na segunda, né? Porque dia de Natal nós vamos encerrar os trabalhos aí, né? Porque Natal e Ano Novo é muito bom ficar tranquilo lá, né? Então vamos lá nas viradinhas. Aqui, ó, 541 do cavalo, 495, 594 do viado, 122 da cabra, 995 do viado, 695 do viado, 243 do cavalo, 342 do cavalo, 324 da cabra. Aqui, 241 do cavalo, 124 da cabra. Aqui, 296 do viado, 422 da cabra, 442 do cavalo, 822 da cabra, 542 do cavalo, 524 da cabritinha. Então amanhã as dezenas dominantes, 24,42, 22,44. Os bichos do dia, viado, cabra, cavalo e tigre. Tá aí 3 milhas boas pra jogar invertida. E na coruja agora eu vou de cavalo, camelo e peru. Tá aí também alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E nos grupos, ó, viado, cabra, cavalo, tigre, avestruz e peru. Beleza? Mais uma vez, um Feliz Natal aí a todos aí e boa sorte!